Você deve conhecer aquela crença: dinheiro só vem com trabalho duro. Isso é uma crença, geralmente uma crença de pobre. Por quê? Porque os ricos muitas vezes trabalham poucas horas por dia, tem dia que não trabalha, e geralmente são trabalhos que não exigem esforço. No vídeo de hoje, vamos tirar essa crença do nosso subconsciente e passar a acreditar que dinheiro vem com facilidade. Você está no canal Sintonize com Amor Divino. Eu já te convido a se inscrever, deixar um like e um comentário e enviar para aquela pessoa que você ama e que acredita que precisa de 2, 3 empregos e muitas vezes tem dívidas e nem paga todas as contas no mês. Vamos começar? Dinheiro não vem do esforço, vem da energia que eu emano. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Eu mereço receber em paz, com leveza e alegria. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. A abundância entra quando eu me permito fluir e não me forçar. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Trabalhar é uma bênção, mas não preciso me sacrificar para prosperar. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. O dinheiro me encontra quando estou alinhada com meu propósito, não quando estou esgotada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Eu crio valor com facilidade e sou bem paga por ser quem sou. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Posso prosperar com prazer, criatividade e inspiração. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Deus não me criou para sofrer em troca de provisão. Ele me criou para viver em abundância. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Quanto mais leveza eu coloco na vida, mais o dinheiro flui naturalmente. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Não preciso me cansar para ser rica. Preciso apenas me alinhar com quem sou de verdade. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Ganhar dinheiro pode ser simples, prazeroso e frequente. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sou paga pela minha energia, pelo meu valor, pela minha vibração, não pelo quanto me sacrifico. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Solto a crença de que tudo precisa ser difícil para funcionar. Estou pronta para o caminho mais fácil. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Quanto mais eu me divirto trabalhando, mais o dinheiro gosta de me visitar. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. É seguro prosperar sem dor, sem correria e sem sofrimento. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. O mundo pode continuar dizendo que é difícil, mas eu escolho acreditar que pode ser fácil e leve. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Eu recebo com graça, porque estou conectada à fonte inesgotável de tudo.
Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Trabalho com prazer, recebo com gratidão e prospero com equilíbrio. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. A abundância chega quando me entrego ao que amo, sem medo de ser feliz. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Eu não preciso me destruir para vencer. Eu só preciso ser quem Deus me criou para ser. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro não vem do esforço, vem da energia que eu emano. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Eu mereço receber em paz, com leveza e alegria. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. A abundância entra quando eu me permito fluir e não me forçar. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Trabalhar é uma bênção, mas não preciso me sacrificar para prosperar. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. O dinheiro me encontra quando estou alinhada com meu propósito, não quando estou esgotada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Eu crio valor com facilidade e sou bem paga por ser quem sou. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Posso prosperar com prazer, criatividade e inspiração. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Deus não me criou para sofrer em troca de provisão. Ele me criou para viver em abundância. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Quanto mais leveza eu coloco na vida, mais o dinheiro flui naturalmente. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Não preciso me cansar para ser rica. Preciso apenas me alinhar com quem sou de verdade. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Ganhar dinheiro pode ser simples, prazeroso e frequente. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sou paga pela minha energia, pelo meu valor, pela minha vibração, não pelo quanto me sacrifico. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Solto a crença de que tudo precisa ser difícil para funcionar. Estou pronta para o caminho mais fácil. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Quanto mais eu me divirto trabalhando, mais o dinheiro gosta de me visitar. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. É seguro prosperar sem dor, sem correria e sem sofrimento. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. O mundo pode continuar dizendo que é difícil, mas eu escolho acreditar que pode ser fácil e leve. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Eu recebo com graça
porque estou conectada à fonte inesgotável de tudo. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Trabalho com prazer, recebo com gratidão e prospero com equilíbrio. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. A abundância chega quando me entrego ao que amo, sem medo de ser feliz. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Eu não preciso me destruir para vencer. Eu só preciso ser quem Deus me criou para ser. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro não vem do esforço, vem da energia que eu emano. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Eu mereço receber em paz, com leveza e alegria. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. A abundância entra quando eu me permito fluir e não me forçar. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Trabalhar é uma bênção, mas não preciso me sacrificar para prosperar. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. O dinheiro me encontra quando estou alinhada com meu propósito, não quando estou esgotada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Eu crio valor com facilidade e sou bem paga por ser quem sou. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Posso prosperar com prazer, criatividade e inspiração. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Deus não me criou para sofrer em troca de provisão. Ele me criou para viver em abundância. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Quanto mais leveza eu coloco na vida, mais o dinheiro flui naturalmente. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Não preciso me cansar para ser rica. Preciso apenas me alinhar com quem sou de verdade. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Ganhar dinheiro pode ser simples, prazeroso e frequente. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sou paga pela minha energia, pelo meu valor, pela minha vibração, não pelo quanto me sacrifico. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Solto a crença de que tudo precisa ser difícil para funcionar. Estou pronta para o caminho mais fácil. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Quanto mais eu me divirto trabalhando, mais o dinheiro gosta de me visitar. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. É seguro prosperar sem dor, sem correria e sem sofrimento. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. O mundo pode continuar dizendo que é difícil, mas eu escolho acreditar que pode ser fácil e leve. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo.
Eu recebo com graça, porque estou conectada à fonte inesgotável de tudo. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Trabalho com prazer, recebo com gratidão e prospero com equilíbrio. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. A abundância chega quando me entrego ao que amo, sem medo de ser feliz. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Eu não preciso me destruir para vencer. Eu só preciso ser quem Deus me criou para ser. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro não vem do esforço, vem da energia que eu emano. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Eu mereço receber em paz, com leveza e alegria. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. A abundância entra quando eu me permito fluir e não me forçar. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Trabalhar é uma bênção, mas não preciso me sacrificar para prosperar. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. O dinheiro me encontra quando estou alinhada com meu propósito, não quando estou esgotada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Eu crio valor com facilidade e sou bem paga por ser quem sou. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Posso prosperar com prazer, criatividade e inspiração. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Deus não me criou para sofrer em troca de provisão. Ele me criou para viver em abundância. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Quanto mais leveza eu coloco na vida, mais o dinheiro flui naturalmente. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Não preciso me cansar para ser rica. Preciso apenas me alinhar com quem sou de verdade. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Ganhar dinheiro pode ser simples, prazeroso e frequente. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sou paga pela minha energia, pelo meu valor, pela minha vibração, não pelo quanto me sacrifico. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Solto a crença de que tudo precisa ser difícil para funcionar. Estou pronta para o caminho mais fácil. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Quanto mais eu me divirto trabalhando, mais o dinheiro gosta de me visitar. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. É seguro prosperar sem dor, sem correria e sem sofrimento. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. O mundo pode continuar dizendo que é difícil, mas eu escolho acreditar que pode ser fácil e leve. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato.
Eu te amo. Eu recebo com graça, porque estou conectada à fonte inesgotável de tudo. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Trabalho com prazer, recebo com gratidão e prospero com equilíbrio. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. A abundância chega quando me entrego ao que amo, sem medo de ser feliz. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Eu não preciso me destruir para vencer. Eu só preciso ser quem Deus me criou para ser. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro não vem do esforço, vem da energia que eu emano. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Eu mereço receber em paz, com leveza e alegria. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. A abundância entra quando eu me permito fluir e não me forçar. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Trabalhar é uma bênção, mas não preciso me sacrificar para prosperar. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. O dinheiro me encontra quando estou alinhada com meu propósito, não quando estou esgotada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Eu crio valor com facilidade e sou bem paga por ser quem sou. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Posso prosperar com prazer, criatividade e inspiração. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Deus não me criou para sofrer em troca de provisão. Ele me criou para viver em abundância. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Quanto mais leveza eu coloco na vida, mais o dinheiro flui naturalmente. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Não preciso me cansar para ser rica. Preciso apenas me alinhar com quem sou de verdade. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Ganhar dinheiro pode ser simples, prazeroso e frequente. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sou paga pela minha energia, pelo meu valor, pela minha vibração, não pelo quanto me sacrifico. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Solto a crença de que tudo precisa ser difícil para funcionar. Estou pronta para o caminho mais fácil. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Quanto mais eu me divirto trabalhando, mais o dinheiro gosta de me visitar. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. É seguro prosperar sem dor, sem correria e sem sofrimento. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. O mundo pode continuar dizendo que é difícil, mas eu escolho acreditar que pode ser fácil e leve. Eu sinto muito.
Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Eu recebo com graça, porque estou conectada à fonte inesgotável de tudo. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Trabalho com prazer, recebo com gratidão e prospero com equilíbrio. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. A abundância chega quando me entrego ao que amo, sem medo de ser feliz. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Eu não preciso me destruir para vencer. Eu só preciso ser quem Deus me criou para ser. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro não vem do esforço, vem da energia que eu emano. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Eu mereço receber em paz, com leveza e alegria. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. A abundância entra quando eu me permito fluir e não me forçar. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Trabalhar é uma bênção, mas não preciso me sacrificar para prosperar. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. O dinheiro me encontra quando estou alinhada com meu propósito, não quando estou esgotada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Eu crio valor com facilidade e sou bem paga por ser quem sou. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Posso prosperar com prazer, criatividade e inspiração. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Deus não me criou para sofrer em troca de provisão. Ele me criou para viver em abundância. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Quanto mais leveza eu coloco na vida, mais o dinheiro flui naturalmente. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Não preciso me cansar para ser rica. Preciso apenas me alinhar com quem sou de verdade. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Ganhar dinheiro pode ser simples, prazeroso e frequente. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sou paga pela minha energia, pelo meu valor, pela minha vibração, não pelo quanto me sacrifico. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Solto a crença de que tudo precisa ser difícil para funcionar. Estou pronta para o caminho mais fácil. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Quanto mais eu me divirto trabalhando, mais o dinheiro gosta de me visitar. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. É seguro prosperar sem dor, sem correria e sem sofrimento. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. O mundo pode continuar dizendo que é difícil, mas eu escolho acreditar
que pode ser fácil e leve. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Eu recebo com graça, porque estou conectada à fonte inesgotável de tudo. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Trabalho com prazer, recebo com gratidão e prospero com equilíbrio. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. A abundância chega quando me entrego ao que amo, sem medo de ser feliz. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Eu não preciso me destruir para vencer. Eu só preciso ser quem Deus me criou para ser. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro não vem do esforço, vem da energia que eu emano. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Eu mereço receber em paz, com leveza e alegria. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. A abundância entra quando eu me permito fluir e não me forçar. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Trabalhar é uma bênção, mas não preciso me sacrificar para prosperar. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. O dinheiro me encontra quando estou alinhada com meu propósito, não quando estou esgotada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Eu crio valor com facilidade e sou bem paga por ser quem sou. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Posso prosperar com prazer, criatividade e inspiração. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Deus não me criou para sofrer em troca de provisão. Ele me criou para viver em abundância. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Quanto mais leveza eu coloco na vida, mais o dinheiro flui naturalmente. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Não preciso me cansar para ser rica. Preciso apenas me alinhar com quem sou de verdade. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Ganhar dinheiro pode ser simples, prazeroso e frequente. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sou paga pela minha energia, pelo meu valor, pela minha vibração, não pelo quanto me sacrifico. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Solto a crença de que tudo precisa ser difícil para funcionar. Estou pronta para o caminho mais fácil. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Quanto mais eu me divirto trabalhando, mais o dinheiro gosta de me visitar. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. É seguro prosperar sem dor, sem correria e sem sofrimento. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. O mundo pode continuar dizendo que é difícil,
mas eu escolho acreditar que pode ser fácil e leve. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Eu recebo com graça, porque estou conectada à fonte inesgotável de tudo. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Trabalho com prazer, recebo com gratidão e prospero com equilíbrio. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. A abundância chega quando me entrego ao que amo, sem medo de ser feliz. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Eu não preciso me destruir para vencer. Eu só preciso ser quem Deus me criou para ser. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro não vem do esforço, vem da energia que eu emano. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Eu mereço receber em paz, com leveza e alegria. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. A abundância entra quando eu me permito fluir e não me forçar. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Trabalhar é uma bênção, mas não preciso me sacrificar para prosperar. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. O dinheiro me encontra quando estou alinhada com meu propósito, não quando estou esgotada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Eu crio valor com facilidade e sou bem paga por ser quem sou. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Posso prosperar com prazer, criatividade e inspiração. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Deus não me criou para sofrer em troca de provisão. Ele me criou para viver em abundância. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Quanto mais leveza eu coloco na vida, mais o dinheiro flui naturalmente. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Não preciso me cansar para ser rica. Preciso apenas me alinhar com quem sou de verdade. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Ganhar dinheiro pode ser simples, prazeroso e frequente. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sou paga pela minha energia, pelo meu valor, pela minha vibração, não pelo quanto me sacrifico. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Solto a crença de que tudo precisa ser difícil para funcionar. Estou pronta para o caminho mais fácil. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Quanto mais eu me divirto trabalhando, mais o dinheiro gosta de me visitar. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. É seguro prosperar sem dor, sem correria e sem sofrimento. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo.
O mundo pode continuar dizendo que é difícil, mas eu escolho acreditar que pode ser fácil e leve. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Eu recebo com graça, porque estou conectada à fonte inesgotável de tudo. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Trabalho com prazer, recebo com gratidão e prospero com equilíbrio. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. A abundância chega quando me entrego ao que amo, sem medo de ser feliz. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Eu não preciso me destruir para vencer. Eu só preciso ser quem Deus me criou para ser. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro não vem do esforço, vem da energia que eu emano. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Eu mereço receber em paz, com leveza e alegria. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. A abundância entra quando eu me permito fluir e não me forçar. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Trabalhar é uma bênção, mas não preciso me sacrificar para prosperar. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. O dinheiro me encontra quando estou alinhada com meu propósito, não quando estou esgotada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Eu crio valor com facilidade e sou bem paga por ser quem sou. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Posso prosperar com prazer, criatividade e inspiração. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Deus não me criou para sofrer em troca de provisão. Ele me criou para viver em abundância. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Quanto mais leveza eu coloco na vida, mais o dinheiro flui naturalmente. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Não preciso me cansar para ser rica. Preciso apenas me alinhar com quem sou de verdade. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Ganhar dinheiro pode ser simples, prazeroso e frequente. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sou paga pela minha energia, pelo meu valor, pela minha vibração, não pelo quanto me sacrifico. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Solto a crença de que tudo precisa ser difícil para funcionar. Estou pronta para o caminho mais fácil. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Quanto mais eu me divirto trabalhando, mais o dinheiro gosta de me visitar. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. É seguro prosperar sem dor, sem correria e sem sofrimento. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato.
Eu te amo. O mundo pode continuar dizendo que é difícil, mas eu escolho acreditar que pode ser fácil e leve. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Eu recebo com graça, porque estou conectada à fonte inesgotável de tudo. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Trabalho com prazer, recebo com gratidão e prospero com equilíbrio. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. A abundância chega quando me entrego ao que amo, sem medo de ser feliz. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Eu não preciso me destruir para vencer. Eu só preciso ser quem Deus me criou para ser. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro não vem do esforço, vem da energia que eu emano. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Eu mereço receber em paz, com leveza e alegria. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. A abundância entra quando eu me permito fluir e não me forçar. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Trabalhar é uma bênção, mas não preciso me sacrificar para prosperar. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. O dinheiro me encontra quando estou alinhada com meu propósito, não quando estou esgotada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Eu crio valor com facilidade e sou bem paga por ser quem sou. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Posso prosperar com prazer, criatividade e inspiração. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Deus não me criou para sofrer em troca de provisão. Ele me criou para viver em abundância. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Quanto mais leveza eu coloco na vida, mais o dinheiro flui naturalmente. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Não preciso me cansar para ser rica. Preciso apenas me alinhar com quem sou de verdade. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Ganhar dinheiro pode ser simples, prazeroso e frequente. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sou paga pela minha energia, pelo meu valor, pela minha vibração, não pelo quanto me sacrifico. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Solto a crença de que tudo precisa ser difícil para funcionar. Estou pronta para o caminho mais fácil. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Quanto mais eu me divirto trabalhando, mais o dinheiro gosta de me visitar. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. É seguro prosperar sem dor, sem correria e sem sofrimento. Eu sinto muito.
Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. O mundo pode continuar dizendo que é difícil, mas eu escolho acreditar que pode ser fácil e leve. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Eu recebo com graça, porque estou conectada à fonte inesgotável de tudo. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Trabalho com prazer, recebo com gratidão e prospero com equilíbrio. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. A abundância chega quando me entrego ao que amo, sem medo de ser feliz. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Eu não preciso me destruir para vencer. Eu só preciso ser quem Deus me criou para ser. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro não vem do esforço, vem da energia que eu emano. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Eu mereço receber em paz, com leveza e alegria. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. A abundância entra quando eu me permito fluir e não me forçar. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Trabalhar é uma bênção, mas não preciso me sacrificar para prosperar. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. O dinheiro me encontra quando estou alinhada com meu propósito, não quando estou esgotada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Eu crio valor com facilidade e sou bem paga por ser quem sou. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Posso prosperar com prazer, criatividade e inspiração. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Deus não me criou para sofrer em troca de provisão. Ele me criou para viver em abundância. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Quanto mais leveza eu coloco na vida, mais o dinheiro flui naturalmente. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Não preciso me cansar para ser rica. Preciso apenas me alinhar com quem sou de verdade. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Ganhar dinheiro pode ser simples, prazeroso e frequente. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sou paga pela minha energia, pelo meu valor, pela minha vibração, não pelo quanto me sacrifico. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Solto a crença de que tudo precisa ser difícil para funcionar. Estou pronta para o caminho mais fácil. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Quanto mais eu me divirto trabalhando, mais o dinheiro gosta de me visitar. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. É seguro prosperar sem dor, sem correria e sem sofrimento.
Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. O mundo pode continuar dizendo que é difícil, mas eu escolho acreditar que pode ser fácil e leve. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Eu recebo com graça, porque estou conectada à fonte inesgotável de tudo. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Trabalho com prazer, recebo com gratidão e prospero com equilíbrio. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. A abundância chega quando me entrego ao que amo, sem medo de ser feliz. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Eu não preciso me destruir para vencer. Eu só preciso ser quem Deus me criou para ser. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro não vem do esforço, vem da energia que eu emano. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Eu mereço receber em paz, com leveza e alegria. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. A abundância entra quando eu me permito fluir e não me forçar. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Trabalhar é uma bênção, mas não preciso me sacrificar para prosperar. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. O dinheiro me encontra quando estou alinhada com meu propósito, não quando estou esgotada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Eu crio valor com facilidade e sou bem paga por ser quem sou. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Posso prosperar com prazer, criatividade e inspiração. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Deus não me criou para sofrer em troca de provisão. Ele me criou para viver em abundância. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Quanto mais leveza eu coloco na vida, mais o dinheiro flui naturalmente. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Não preciso me cansar para ser rica. Preciso apenas me alinhar com quem sou de verdade. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Ganhar dinheiro pode ser simples, prazeroso e frequente. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sou paga pela minha energia, pelo meu valor, pela minha vibração, não pelo quanto me sacrifico. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Solto a crença de que tudo precisa ser difícil para funcionar. Estou pronta para o caminho mais fácil. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Quanto mais eu me divirto trabalhando, mais o dinheiro gosta de me visitar. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. É seguro prosperar sem dor, sem correria,
e sem sofrimento. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. O mundo pode continuar dizendo que é difícil, mas eu escolho acreditar que pode ser fácil e leve. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Eu recebo com graça, porque estou conectada à fonte inesgotável de tudo. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Trabalho com prazer, recebo com gratidão e prospero com equilíbrio. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. A abundância chega quando me entrego ao que amo, sem medo de ser feliz. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Eu não preciso me destruir para vencer. Eu só preciso ser quem Deus me criou para ser. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro não vem do esforço, vem da energia que eu emano. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Eu mereço receber em paz, com leveza e alegria. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. A abundância entra quando eu me permito fluir e não me forçar. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Trabalhar é uma bênção, mas não preciso me sacrificar para prosperar. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. O dinheiro me encontra quando estou alinhada com meu propósito, não quando estou esgotada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Eu crio valor com facilidade e sou bem paga por ser quem sou. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Posso prosperar com prazer, criatividade e inspiração. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Deus não me criou para sofrer em troca de provisão. Ele me criou para viver em abundância. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Quanto mais leveza eu coloco na vida, mais o dinheiro flui naturalmente. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Não preciso me cansar para ser rica. Preciso apenas me alinhar com quem sou de verdade. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Ganhar dinheiro pode ser simples, prazeroso e frequente. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sou paga pela minha energia, pelo meu valor, pela minha vibração, não pelo quanto me sacrifico. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Solto a crença de que tudo precisa ser difícil para funcionar. Estou pronta para o caminho mais fácil. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Quanto mais eu me divirto trabalhando, mais o dinheiro gosta de me visitar. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo.
É seguro prosperar sem dor, sem correria e sem sofrimento. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. O mundo pode continuar dizendo que é difícil, mas eu escolho acreditar que pode ser fácil e leve. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Eu recebo com graça, porque estou conectada à fonte inesgotável de tudo. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Trabalho com prazer, recebo com gratidão e prospero com equilíbrio. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. A abundância chega quando me entrego ao que amo, sem medo de ser feliz. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Eu não preciso me destruir para vencer. Eu só preciso ser quem Deus me criou para ser. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro não vem do esforço, vem da energia que eu emano. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Eu mereço receber em paz, com leveza e alegria. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. A abundância entra quando eu me permito fluir e não me forçar. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Trabalhar é uma bênção, mas não preciso me sacrificar para prosperar. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. O dinheiro me encontra quando estou alinhada com meu propósito, não quando estou esgotada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Eu crio valor com facilidade e sou bem paga por ser quem sou. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Posso prosperar com prazer, criatividade e inspiração. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Deus não me criou para sofrer em troca de provisão. Ele me criou para viver em abundância. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Quanto mais leveza eu coloco na vida, mais o dinheiro flui naturalmente. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Não preciso me cansar para ser rica. Preciso apenas me alinhar com quem sou de verdade. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Ganhar dinheiro pode ser simples, prazeroso e frequente. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sou paga pela minha energia, pelo meu valor, pela minha vibração, não pelo quanto me sacrifico. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Solto a crença de que tudo precisa ser difícil para funcionar. Estou pronta para o caminho mais fácil. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Quanto mais eu me divirto trabalhando, mais o dinheiro gosta de me visitar. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato.
Eu te amo. É seguro prosperar sem dor, sem correria e sem sofrimento. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. O mundo pode continuar dizendo que é difícil, mas eu escolho acreditar que pode ser fácil e leve. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Eu recebo com graça, porque estou conectada à fonte inesgotável de tudo. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Trabalho com prazer, recebo com gratidão e prospero com equilíbrio. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. A abundância chega quando me entrego ao que amo, sem medo de ser feliz. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Eu não preciso me destruir para vencer. Eu só preciso ser quem Deus me criou para ser. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo.